Boa noite, a paz do Senhor, criançada. Vamos orar? Senhor, pedimos a tua bênção nesta noite, Senhor, para este momento em comemoração, Senhor, o dia da criança. Abençoe este evento poderosamente. Estão contribuindo, Pai, a saúde, força, em nome de Jesus Cristo. Que todos tenham saúde, paz e se divirtam da melhor maneira. E que assim, Senhor, este espírito, Pai, de criança, de inocência, esteja em cada um de nós, Senhor. E que este evento seja inesquecível e não há dinheiro que pague este momento. Que sejam todos bem-vindos em nome de Jesus Cristo. Amém. E assim vamos louvar o Senhor. Amém.
essa cadeira? Não é? Pessoal, infelizmente vai... Mas bem, eu também não vai conseguir. Vai lá. Quem quiser pular, correr, vai. Entra no novo trabalho. Aí vai para tá bom? Mas aí, mas pra Aí para. Como é? Senta, cara. Senta, cara. Não pode a cadeira certa, não. Não, ela ficou em casa, ficou no banho.
torre. Sei Vai, todo mundo aí! Poderosamente. Vamos ficar de pé, meus irmãos, em nome de Jesus. Vamos orar por cada criança. O Senhor Jesus disse que nos traz é o reino dos céus, viu? Deixai as minhas pequeninos, porque nos traz é o reino dos céus. E todos nós sabemos que, como essas crianças, o diabo tem sempre de semear uma semente maligna na mente, para que venha crescer longe dos caminhos do Senhor. Mas a igreja tem autoridade para abençoar essas crianças e não deixar que o mal venha agir. E vamos orar em nome de Jesus. Quantos querem oração? Oremos. Maravilhoso e eterno Deus, nosso Pai de infinita bondade e misericórdia, aqui estamos, Senhor, na Tua presença gloriosa. Pai, como ministro do Teu Evangelho, eu quero apresentar cada criança que está aqui nas Tuas mãos. São crianças preciosas e importantes para Ti, Pai, porque Tu diz que dos tais é o reino dos céus. Senhor, Tu vê a luta, as ideologias, Senhor, neste mundo tão cruel, tentando semear, Senhor, sementes malignas, mal, na mente destas crianças. Mas nós queremos entregar cada criança nas Tuas mãos, que o Senhor venha proteger a mente, o coração, que possa ser criança, que cresça em sabedoria, em estatura, e que seja uma bênção para suas famílias, para a sociedade, Senhor, e ao crescer, possa ser instrumento usado na Tua casa. Pois abençoa cada uma dessas crianças, ser com cada uma, livra e protege do mal. Abençoa suas famílias, seus pais, seus avós, toda a família destas crianças. Nós apresentamos nas Tuas mãos. Meu Deus, muito obrigado por todos os irmãos que cooperaram, que ajudaram, a irmã Osana, Senhor, o grupo aqui, Senhor, que ajudaram. Senhor, vai abençoando e ajudando a vencer. Meu Pai, muito obrigado por tudo, em nome de Jesus. Vamos lá, e que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a paz e a consolação do Espírito Santo seja com todo o povo de Deus. E quem gostou da festa, grita!